Olá, amigos. Aqui é o Isaías Costa e essa é a leitura comentada da obra Arte da Prudência de Baltazar Gracian. Hoje é o nosso encontro de número 41 e vamos ver dos aforismos 161 até o 164. Mais uma vez, vamos ver temas bastante diversos. Um dos temas que a gente vai ver hoje, pessoal, é super interessante e tem tudo a ver com esse nosso tempo. Ele sempre é um tema muito atual, a gente pode aprender muito. Que é a inveja. A gente vai falar um pouco sobre a inveja dentro da visão do Baltazar Gracian e o quanto ela está relacionada com a gente não conseguir lidar bem com o brilho dos outros. Eu vou trazer aqui exemplos de pessoas que são hoje famosas e que conquistaram essa fama por conta de terem muitos dons, muitas virtudes, impactarem muitas pessoas e assim conseguiram isso. E aí tem pessoas que não conseguem ver o brilho delas e ficam querendo se projetar, querendo ter tanto brilho quanto elas e não conseguem, né? A gente vai ver um pouquinho sobre isso hoje. Outra temática bem interessante é sobre os feedbacks, a importância de você pedir, esperar o feedback das pessoas para que você saiba que está no caminho certo, ou se não estiver tão alinhado, que você consiga fazer mudanças e coisas para que você siga da melhor forma possível, entre outras temáticas bem diversas, todas muito importantes para o nosso crescimento. A gente começar, como eu sempre peço a vocês, a gentileza de darem um like, um joinha no vídeo. É muito importante esse like para que esses vídeos possam chegar para mais e mais pessoas, o canal possa crescer. Então eu conto com vocês, essa gentileza desse like, tá ok, gente? Da mesma forma, no Instagram, IsaíasCosta14, coloquem lá um coraçãozinho, compartilhem no aviãozinho de papel para que outras pessoas conheçam esses estudos, tá certo? Vamos lá, gente, começar pelo 161, que diz assim: conhecer os próprios defeitos que nos são caros. Até o homem mais perfeito não escapa deles e casa-se ou amanceba-se com eles. Existem defeitos do intelecto e eles são maiores ou se percebem mais em pessoas de grande inteligência. Não porque a pessoa não o conheça, mas porque os ama. Dois males em um: paixão voltada ao vício. Trata-se de nódoas na perfeição, ofendem os outros, mas a nós parecem belos sinais de perfeição. Aqui o corajoso deve exercer autodomínio e aumentar seus demais dons, pois os defeitos são notados rapidamente por todos. Em vez de admirarem nosso talento, se detêm em nosso defeito, usando-o para diminuir nossos outros dons. Esse aforismo é muito interessante, gente. E aqui a gente pode ser bem objetivo, bem direto e falar sobre a temática central. Aqui ele está falando sobre o que a gente chama de defeitos de estimação. Eu já falei sobre isso em podcasts, até em textos já cheguei a citar isso. Tem pessoas que buscam crescimento, estão no processo de evolução, como todos nós. Mas elas têm como que um defeito de estimação, algo que é ruim, que é negativo, mas a pessoa se apega àquilo. E aí o que eu estou querendo trazer de reflexão para nós é que a gente trabalhe também o desapego até dessas questões que a gente jura que é uma virtude muitas vezes, mas não é virtude coisa nenhuma. São esses defeitos de estimação. Na obra que eu fiz um estudo anterior a esse, que foi o Arrancar Máscaras, Abandonar Papéis, um desses capítulos falava sobre isso, que tem pessoas que praticamente elas vestem uma capa, uma roupa, que é um defeito de estimação. E aí as pessoas até chamam a pessoa a partir do seu defeito. Aí a gente pode até brincar com isso, né? Você tem o João, que é o raivoso. Você tem o João raivoso. Você chama ele de João raivoso porque ele explode com facilidade. Qualquer coisinha ele fica com, enfim, com esses momentos de estouro, de jogar raiva nos outros. E para essa pessoa, para o João, ele fica feliz, orgulhoso. Eu não guardo desaforo para casa. Ele fala esse tipo de coisa, sabe? E é isso que o Baltazar Gracian tá tocando no ponto. Para que você não se orgulhe daquilo que não pode ser orgulhoso, aquilo que você não pode se orgulhar, porque quando você se enraivece demais, tanto você perde como as outras pessoas também, porque se trata de um convívio muito difícil, muito custoso. Aí outros exemplos, né? Você tem a Joana, que é a trambiqueira, né? Aquela pessoa que
Para tudo ela quer se safar, ela quer conseguir alguma vantagem, ela quer enganar. E aí você chama Joana Trambiqueira, e aí por aí vai. Você pode citar uma série de defeitos, coisas que às vezes as pessoas elas se orgulham, porque elas pensam que estão se dando bem por conta dos seus defeitos de estimação, mas isso só atrapalha a elas e aos outros. Que tal a gente trabalhar as nossas virtudes cada vez mais para que essas capas, essas personagens, elas não nos definam, entende? Eu quero ser conhecido como o Isaías, simplesmente um ser humano como qualquer outro que está no seu processo, que está no seu caminho de busca de elevação, tem seus defeitos, mas que procura ao máximo não ter defeitos de estimação. Eu não quero ter essa capa como me definindo. Isaías isso, Isaías aquilo, entende? Você que esteja assistindo, procure também perceber. Será que você não tem uma dessas capas também, dessas personagens que lhe definem, sendo que isso é algo ruim, algo que possa atrapalhar o seu processo de evolução? Se a gente tiver esse tipo de denominação, de personagem, que seja por algo melhor, pelo menos que seja por algo que seja positivo, né? Que seja o Joaquim generoso, né? A Fernanda amorosa, né? Que seja sei lá, o Samuel é humilde, entende? Que você trate de colocar seja grandes virtudes, coisas que vão lhe definir pelo que você faz de bom e não pelos seus defeitos. Isso é possível, mas isso só é possível através, né, desse autoconhecimento, né, desse aprofundamento em si, que a gente tenha sempre como pauta na nossa vida esse autoconhecimento, para que a gente vá transformando defeitos em virtudes e jamais queira alimentar defeitos de estimação. Certo? Essa é mais ou menos a proposta desse aforismo. Vamos lá para o 162, vencer a inveja e a malevolência. Pouco adianta mostrar-se indiferente, embora seja prudente. Comporte-se com generosidade e você conseguirá muito mais. Não há aplauso que chegue para quem falar bem de alguém que fala mal de nós. Não há vingança mais nobre do que vencer e atormentar a inveja com mérito e talento. Cada um de nossos sucessos será uma tortura para nossos desafetos, e nossa glória será um inferno para todos os rivais. Trata-se do maior dos castigos, transformar a felicidade em veneno. O invejoso não morre apenas uma vez, mas tantas vezes quanto o invejado é aplaudido. A fama duradoura para o invejado significa castigo eterno para o invejoso. Essa frase é perfeita. A fama duradoura para o invejado significa castigo eterno para o invejoso. O primeiro vive para sempre com suas glórias, o último com suas penas. Os clarins da fama soam a imortalidade para um e toque de silêncio para o outro, condenando-o ao cadafalso da invejosa suspensão. Esse aforismo, ele está falando sobre as pessoas que elas conquistam notoriedade, conquistam fama através das suas virtudes, através dos seus talentos, que conseguem impactar muitas pessoas, muitas vidas. Quando eu estava lendo esse aforismo, gente, eu me lembrei de uma série de exemplos de pessoas que são famosas, pessoas que várias delas eu admiro, de certa forma me inspiro nos seus trabalhos, né, consumo seus conteúdos, porque são pessoas que têm muitas virtudes e através do muito que têm para contribuir, elas se tornaram conhecidas, famosas. Aí tem até aqueles que as pessoas chamam dos mosqueteiros, né? Tem os filósofos, né, que são os filósofos pop, né? Tem o Mário Sérgio Cortella, tem o Leandro Karnal, tem o Clóvis de Barros Filho, tem o Felipe Pondé. Esses quatro filósofos, eles estão sempre nas mídias. Todos eles vieram da academia, né? Vieram de muitos anos trabalhando como professor universitário, e hoje em dia eles estão aí muito famosos. Quase todos os dias eles aparecem na televisão e eles são alvo de inveja de milhares e milhares de pessoas. Que inclusive, gente, eu que vim da academia também, eu já escutei muitas vezes as pessoas dizendo que eles são pseudo-intelectuais.
Porque é como se eles estivessem transformando muitos conteúdos, coisas que são mais complexas, em coisas como que banais. Eu já escutei esse tipo de coisa. Mas o que que acontece? Isso é inveja, porque eles conseguem transmitir muitas vezes coisas complexas, coisas difíceis, numa linguagem simples, numa linguagem acessível, que qualquer pessoa entende. E eles não têm essa capacidade. Infelizmente, gente, isso eu falo como sendo também vítima disso. Na academia a gente não aprende a simplificar, pelo contrário, a gente é ensinado a complexificar, a dificultar as coisas. Essa linguagem ABNT, que é a linguagem técnica para escrever artigos, dissertações, teses, é uma linguagem que eu particularmente eu acho chatérrima. Eu não gosto. Esse foi um dos motivos para eu não querer me desenvolver na academia, me tornar um acadêmico, porque eu não consigo me adaptar bem a essa linguagem tão técnica, tão rebuscada. E aí as pessoas elas ficam como que viciadas nisso, na linguagem difícil, complexa, que é pouco compreensível ou mesmo incompreensível. Tem até essa falsa crença, né, de que quando você fala bonito, você fala com palavras difíceis, é quando você é uma pessoa inteligente. Não tem nada a ver. Inteligência não tem nada a ver com isso. Inteligência é quando você consegue ser, né, persuasivo, quando você consegue ter uma fala cativante e consegue transmitir de uma forma muito simples. Né? Hoje em dia, nesse período de pandemia, tem até exemplos de pessoas que trabalham, que vieram da ciência, que trabalham com a questão da vacina e de essa coisa de como que o vírus ele influencia nas pessoas e como é que ele se dissemina. E tem pessoas que têm inveja até mesmo dessas pessoas que fazem trabalhos incríveis, como por exemplo o Átila Yamarino. Hoje em dia ele se tornou super famoso, um cara super jovem, né, 30 e poucos anos, e está aí com um canal do YouTube com milhões de pessoas. Por quê? Porque ele faz um trabalho primoroso. É alguém que veio da ciência, tem toda essa questão desse respeito pelo conhecimento profundo, o conhecimento fidedigno, passa isso de uma maneira muito simples, muito cativante, e assim consegue fama, consegue notoriedade. E aí, em vez da gente ficar sentindo inveja, né, querendo ser como elas, querendo muitas vezes que, porque a inveja tem esse lado também, querendo que elas caiam, né, dessa posição de elevação e elas sofram, pra que isso, gente? Isso daí é sinal de pequenez, daquela pessoa que não consegue ficar feliz com a felicidade dos outros. Nesse vídeo de hoje a gente ainda vai falar um pouquinho sobre isso, né? Que as pessoas, as melhores pessoas são aquelas que ficam felizes com a felicidade dos outros, ficam contentes com o crescimento das outras pessoas. Eu fico super feliz de ver alguém como Átila Yamarino cada vez crescendo mais na internet, né? Esses filósofos que eu me inspiro, como Mário Sérgio Cortella, Leandro Karnal, atingindo milhões e milhões de pessoas, porque eles estão fazendo conhecimentos profundos serem disseminados e as pessoas terem momentos de reflexão, podendo expandir suas consciências, entende? Essa é a proposta desse aforismo, que a gente leve isso para a nossa vida. Claro que há muito mais que pode ser aprofundado, mas eu quis ir direto para os pontos centrais, os pontos mais importantes que ele levanta. Vamos lá para o 163. Não se tornar infeliz por compaixão aos infelizes. O que um considera desgraça, o outro considera sorte. Não há uma pessoa feliz sem que muitas sejam infelizes. É frequente os infelizes ganharem a compaixão daqueles que querem compensá-los com o privilégio inútil dos desfavores da sorte. Aquele que era detestado de todos na prosperidade, de repente ganha piedade de todos. Sua queda transforma a vingança em compaixão. Requer argúcia observar como a sorte dá as cartas. Aos que se ligam somente aos infelizes, detém-se ao lado da alma desventurada da qual fugiram quando felizes. Às vezes, a atitude revela uma nobreza interior, mas é tudo menos sagaz. Esse aqui é um aforismo também que traz reflexões bem interessantes, muito profundas. Só pelo título dele já dá pra gente ver que é um aforismo de muita profundidade. Não se tornar infeliz por compaixão aos infelizes. Aqui ele está falando, gente, de certa forma, sobre coisas que eu já comentei em vídeos anteriores, que é a lei da atração.
Esse aforismo fala bastante sobre essa lei da atração. Nós atraímos para a nossa vida pessoas que vibram de forma muito semelhante a nós. Se a gente vibra na infelicidade, se a gente vibra no fracasso, no vitimismo, né, nessa condolência, nessa coisa de se achar menor, sofredor, nós vamos atrair pessoas nessa vibração. Mas se a gente se trabalha para sair desses padrões tão negativos, nós vamos atrair da vida pessoas incríveis, pessoas que vão nos ajudar no processo de expansão de consciência, de elevação do ser. É isso que eu quero para a minha vida, atrair cada vez mais pessoas nessa vibração, pessoas que são prósperas, pessoas que são felizes, realizadas nos seus trabalhos, pessoas que têm trabalhos de impacto no planeta. Eu quero cada vez mais pessoas assim comigo, perto de mim, porque elas vão me inspirar a ser alguém cada vez melhor. Esse aforismo está falando um pouco sobre isso. E aí tem essas pessoas, até fazendo um link com o anterior, sobre a inveja. Tem pessoas que quando alguém que era muito de notoriedade, alguém famoso, alguém rico, com muitas posses, alguém que perde isso, perde a fama, perde patrimônio, aí as pessoas, elas antes ficavam invejando, depois elas ficam querendo se compadecer, só que é uma falsa compaixão, entende? Porque elas ficam querendo se sentir superiores. Oh, olha só, essa pessoa, ela agora tá aí no fundo do poço, agora eu sou melhor do que ela. É o complexo de superioridade, entende? Tem muitas pessoas que têm isso. Essas pessoas, a gente precisa distância, nos distanciarmos ao máximo, porque são pessoas que ainda estão completamente conectadas com esse lado egóico. Complexo de superioridade e de inferioridade é completamente conexão com o ego. A gente precisa estar acima disso. E para estar acima disso, a gente precisa se trabalhar através do autoconhecimento todos os dias, que a gente se conecte com as pessoas melhores possíveis. E é o que eu falei um pouco anteriormente, que eu quero frisar mais uma vez aqui, gente, que eu acho extremamente importante. As melhores pessoas, as pessoas mais incríveis, mais virtuosas, mais talentosas, são aquelas pessoas que na hora que a gente está crescendo, que a gente está tendo notoriedade, reconhecimento, crescimento em todas as áreas, elas ficam felizes com a nossa vitória. Essas pessoas, elas ficam, quando a gente está crescendo, elas ficam felizes, e aí com esse processo elas acabam crescendo junto. E na hora que a gente está em crises, em momentos difíceis, né, em rupturas, momentos de ruptura que todos nós em algum momento passamos, ou em vários momentos, elas estão do nosso lado. Elas são como que esse braço forte a nos reerguer. Elas vão ser essas pessoas que vão estar do nosso lado para nos dar força, nos dar ânimo, nos dar esperança. Essas são as melhores pessoas, pessoas realmente virtuosas. Essas são as pessoas que eu quero ter comigo, quero me aproximar, fazer amizade, ter bons relacionamentos, porque essas pessoas são essas pessoas que mudam o mundo, né? Fazendo um pouco desse paralelo com coisas que eu já falei também em outro vídeo. Eu quero frisar demais essa questão, porque isso são as verdadeiras virtudes colocadas na prática. É você ficar feliz com a felicidade dos outros, e quando as pessoas, elas estão em momentos de dificuldade, de sofrimento, de crise, você está ao lado delas, com a sua força, com o seu amor, com a sua compaixão verdadeira, ajudá-las a crescer, a saírem dessa situação e assim se reerguerem, e irem para um novo patamar, né, de melhora, de consciência. Não é bacana, gente, tudo isso? Infelizmente, não são todos que vivem isso. Mas é possível. Se eu estou falando sobre isso agora, né, trazendo isso com tanta clareza, é porque isso é possível, isso está dentro de um campo de possibilidades real. Basta que a gente se coloque com vontade de colocar na prática isso, certo? Vamos lá pro 164 para a gente concluir o vídeo de hoje. Diz assim: deixar alguma coisa no ar. Para verificar a aceitação e a receptividade, principalmente quando não se tem certeza do agrado ou do sucesso, isso lhe permite um ensaio dos resultados e permite decidir entre prosseguir ou retirar-se, sondando a vontade dos outros. O sensato sabe onde tem os pés. A precaução é importantíssima no pedir, no querer e no reger. Esse é um aforismo bem curtinho, mas a sua proposta, ela é incrível, gente. Esse aforismo, o cerne dele é sobre feedback. Ele está falando sobre a gente buscar o feedback das pessoas.
É, naquilo que a gente fizer, naquilo que a gente se propor, a gente ter a noção de como que está chegando para as pessoas, se aquilo está sendo bom, se aquilo está agregando valor. Sempre as coisas que eu faço, eu me pauto nisso. Isso está, de certa forma, agregando valor na vida das pessoas? Se sim, maravilha, eu sigo adiante. Esses vídeos, podcasts, meus textos, eu continuo, eu persevero exatamente por isso, porque eu sei que eles estão gerando reflexões, eles estão trazendo possibilidades de mudanças, e eu recebo esses feedbacks, né? A cada vez que eu recebo esses bons feedbacks, isso para mim é um estímulo gigantesco para que eu continue e procure me aperfeiçoar, fazendo ainda melhor o que eu já faço. E aí, né, quando eu tava lendo, gente, eu me lembrei, eu já comentei sobre isso em outro momento, não me lembro se foram nesses vídeos, mas é sempre bom retomar, né, porque se encaixa perfeitamente nesse aforismo sobre quando eu comecei a escrever lá atrás, gente, em 2012. É, nessa época eu tinha uma certa insegurança, eu tinha um medo, assim, de que eu fosse mal recebido, mal interpretado, as pessoas não tivessem nem aí para os textos que eu tinha para compartilhar, e aí por conta dessa insegurança, eu fiquei meio que protelando um tempo até começar o meu blog, né, o Paralendo Agora em 2012. E mas antes disso, o que foi que eu fiz? Eu fiz exatamente o que esse aforismo propõe: buscar feedbacks positivos. Eu escrevi, gente, nessa época, perto de começar o blog, eu escrevi algo em torno de uns 20 textos, mais ou menos. Deixei no meu computador, salvo numa pasta, bem bonitinho, guardadinho. E eu compartilhei alguns desses textos, aqueles que eu tinha gostado mais, que eu sabia que tinham sido bem inspirados, textos inspiradores. E aí eu compartilhei com meus melhores amigos, pessoas da família, meus primos, né, pessoas muito próximas, para lerem e me darem seu feedback. E eu perguntava: e aí, você gostou? Achou interessante? Você acha que as pessoas que vão ler esses textos vão gostar deles? Vão ser beneficiados? Isso vai agregar valor de alguma forma? E os feedbacks que eu recebi, gente, foram os melhores possíveis. Todos eles me incentivando: faz aí, só em frente, esse teu blog vai ser um sucesso, as pessoas vão se conectar demais, vai gerar muitas transformações nas suas vidas. E isso foi me motivando até que eu comecei. E foi exatamente o que aconteceu. Até hoje eu recebo comentários maravilhosos das pessoas que são transformadas por alguma reflexão que foi levantada, reflexões profundas que mudaram perspectivas, elevaram consciências, e isso é muito interessante. Isso é o feedback, a gente buscar feedbacks e ser humilde, principalmente, para quando as pessoas elas fazem alguma crítica construtiva, a gente passar por um filtro. Eu já falei um pouco sobre isso, né, em vídeos anteriores. A gente filtrar aquilo que a gente sabe que pode ser utilizado, aquilo que não for utilizado a gente descarta, aquilo que não for útil, mas a gente ter, né, esse ouvido atento, a gente estar aberto para os bons feedbacks, porque assim a gente cresce cada vez mais. Tendo bons feedbacks, gente, o nosso crescimento ele vai sendo ad infinitum. É para isso que nós estamos aqui, é para buscar cada vez mais crescer como seres humanos. Quanto melhores são os feedbacks, mais a gente se estimula, mais a gente tem vontade de perseverar naquilo que a gente acredita, naquilo que a gente bota a nossa energia, nosso foco. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado das reflexões de hoje, bem amplas, bem diversificadas, como sempre. Não deixem de dar um like, um joinha no vídeo, compartilhar com os amigos de vocês, se inscreverem no canal e continuando acompanhando, que ainda vem muitas coisas bacanas pela frente. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo.